Bom dia, estou eu indo ali fazer uma coisa que eu mais gosto, ver vaca parir. Vou levar vocês comigo. Pontalina tá parindo, bora lá. Pontalina já tá ali deitada, vamos chegar lá pra nós ver. Oh, ela encheu até um bico. Mas ela tá com o brilho bonito, viu? Tá achando que essa bicha vai ser boa de leite, rapaz? Loguinho tem bezerro novo pra nós conhecer. Ó. O bezerrinho tá encaixadinho pra nascer e ela não quer dar o braço a torcer. Deitou. Ê, ponta linda, velho. Vai demorar pra parir. Que uberi lindo que essa novilha formou. A ponta linda é filha da Maia Dona Véia, com o boi olímpico, o girão leiteiro, irmã da Madonna. E agora ela tá parindo. Madonna, a malhada vai ter duas novilhas dando leite no coal. Bom demais da conta. Ó, as contrações já estão vindo bem forte. Eu acho que ela vai dar conta de parir sozinha, que ela é uma novilhona grande. Tadinha. Ué, pelo casquinho do bezerro parece que é pintadinho. Agora eu não sei se é do pavão ou do campeão, porque eu não vi ela pegando criança. Ah, é macho mesmo. O casco tá muito grande. Deus deu um bom parto pra ela. Olha ela olhando pra minha cara. Tipo assim, vem cá, essa mulher me ajudar. Mas eu não vou ajudar, porque ela é forte. Mas levantou, Pantaleão. Vai trocar de posição. Vê o que ela vai aprontar. Deitou de novo. Rapaz, parece que ela tá assustadona. Será que vai ser massa, Jesus? Tá fazendo pose pra câmera pra ser filmado. Nossa. Ó, expulsou a cabeça. Nossa. Aí eu vou chegar. Eu não posso chegar lá perto, eu não sei se ela vai correr. Mas eu não aguento curiosidade não, gente. Vim pra detentar, é bonita. É macha, grande. Lá vem a bater pra atrapalhar ela. Ó, quase, tá vivo, graças a Deus, tô mexendo. E também que é chifre, a gente tem que ficar esperto, né? Porque ela já estragou uma cirurgia minha uma vez. Fiz um septo turbo no nariz. De ver que ela meteu o chifre na cabeçada no nariz, mas não foi culpa dela, não, tadinho. A bateria chegando pra atrapalhar. Ô, bateria curiosa. Deixa eu ficar outra quieta só. Eu acho bom quando os bem nas amarelinhas. A bateria cheirou, cheirou. Sempre tem que cheirar o filho dos outros. Nasceu. Eu tô curioso demais pra ver. Não sei se é pintado, se não é. Só quando secar que a gente vai descobrir, né? Mas agora eu vou chegar lá perto. Tem uma mancha na cabeça que eu vi. É um trem mais lindo do mundo. Só posso dizer isso. Deus queira que ela me dê uma carreira em mim. Nossa, que bizarro. Ó. Já nasceu em pezinho. É meio giradinho igual ela. Que trem mais lindo. Pontalina do céu. Que bezerrão. Eu tô meio cismado com ela, tá? Pontalina. Pontalina. É seu bezerrinho, Pontalina. Que trem mais bonito do mundo. Pontalina. Pontalina. Ô, Pontalina. Que trem mais bonitinho, Pontalina. É seu neném, Pontalina. É. Deixa eu tô com medo de mexer aqui, ela. Vai querer pegar ela. Gente, eu vou deixar ela limpar esse piseiro. Eu acho que é macho. Depois eu volto aqui pra filmar ela direito.
porque eu tô com medo dela, tá? Ela tá muito assustada. Ela é mansinha, mas tá assustada, né? Eu não conheço ela, que é a primeira vez que ela para, então deixa ela mais à vontade, depois eu volto. Agora a próxima que vai parir, eu acho que é a espadilha. Tá bem mojadinha. E a pantalina vem vindo lá. Parece que ela é custosa para vir pro curral, mas com jeitinho vem trazendo ela. Meu pé é jeitoso. Bom dia, Pantaleia. Ô, bezerrão, hein? Filho do campeão. Eu bezerro não mamou, não. Falta puder. Tadinho. Duas horas. A irmã dela deu mais trabalho. Quer que eu pie? Tá lindo. Tá lindo. Tá lindo. Ali. Tá ali, tá ali. A novilha pontalina é mansinha. Não deu trabalho. Agora nós vamos pôr o bezerrinho pra mamar. Porque ela não deixou ele mamar no pasto. Dá uma mamadeira pra ele agora. Pontalina, vem. Vamos. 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 Vamos, filho. Vamos. Vai, pontalina. Bom dia, pontalina. Seja bem-vindo ao mundo. Você quer fazer bagunça? Você tem que mamar, meu filho. Você não mamou ainda. Hã? Seja bem-vindo ao mundo. Você é bonitinho demais. Hã? É, ué. Vem cá. Vou dar uma mamadeira pra você. Hã? Ixi, nossa. Que neném lindo, copinzudo. Já é mansinho, ó. Dá uma mamadeira pra você acabar sua fome. Tem que ser mansinho igual sua mãe, viu? Não pode deixar fazer bagunça. Aqui o sistema é bruto, sistemático e bonzinho pra você, viu? Pela coativa, vigiar o seu, viu? Viu? Nenezinho. Hã? Sua mãe deixa você mamar no pasto, né, filho? Né, Pantalina? É, agora você mama. Logo você fica alegrinho. Levanta. Levanta. Aqui, ó. Pantalina. É leite. Passa a mão assim aqui atrás, já fica só a mão.
Cai não, criança. Ixi. Vem, tá ali. Ó, joga a mãe dele. Aqui, ó, peito aqui, ó. Que, Pantaleão? Quer água? Pode pegar no trem lá, jovem. Que for, criatura. Coração bem. Fica quietinho. Quietinho aí pra não sujar você. É, eu sei. Não tem mais contato. Isso. Você quer que eu ponha sua mãe aqui pra você tentar mamar nela? Né? Vai, vai chorar seu filho, vai. Eu pus ela aqui de novo pra ver se ele mama nela. Agora que ela já tirou o leite dela, vamos ver se ela quer. Ó, oh, ela tem ciúme, ciumenta que só ela. Nossa, vamos ver se ela deixa ele mamar agora. E se ele pegar no peito é bom. Ó, oh, pegou, não, quase. Agora que tirou o leite dela, ela sossega mais. Quem é minha Fiona que pariu? Deixa eu coçar a orelha dela. Agora ainda vai tirar o leite seu, não vai? Vai ficar quietinho. Você não vai pular, você não vai fazer bagunça. Porque nós é amigo, não é não? Né? Já põe seu nenenzinho aqui. Ele é bonitinho demais. Viu? Agora eu vou pôr as duas irmãs aqui dentro pra tirar leite delas. Madonna, Pontalina. Ei, Goiás.
É, pode ser que o Pontalino sobreviva, viu? Muito fraco. Fraquinho demais da conta. Né, Pontalino? Tadinho. Isso aí, amanhã vamos ver se ele tá vivo ou não. Até amanhã. O menininho tá mais esperto hoje, ó, doido pra mamar, vem. Vem. Vem, Pontalino. Hoje é o terceiro dia já tirando leite dela. Vamos ver se ela vai deixar ele mamar. Já tá sem graça essa vaca, viu? Deixa eu pegar no peito. Pontalina. É, vai ter que laçar ela, tem jeito. Ih, com muito custo, ela deixou ele pegar, mas também piada, laçada. E ele, ó, graças a Deus, enchendo o buchinho, não vai ter risco de morrer mais. Graças a Deus. Aí, Pontalina. Parabéns, Pontalina, minha filha. Você é muito bonita, viu? Tem que ficar quietinho, tá? Não vou pular, não. Tem que deixar mamar. Pra ficar bom. Ó, saí de perto. Ela deixou ele mamar de boaça. Graças a Deus. Vocês tá bom? Pontalina deixou o bezerrinho mamar e hoje ele teve força pra pegar no peito e ela tá acabando os enjoos. Mas esse peito aqui tá inchado, ó. Eu vou dar pra enjoar. Graças a Deus ele não vai morrer. Tá com o buchinho cheio? Então, deixa eu só mostrar leite. Tô vamos ver se ela deixa agora o bezerro mamar sem a pia. Vamos ver o que ela vai aprontar. A Pontalina hoje não deu trabalho, o bezerro mamou muito. Mas ele tá ressabiadinho de chegar perto dela, com medo dela dar coisa nele. Tirei o máximo que eu podia. Ela não gosta de cachorro. Ele encheu o bucho, graças a Deus. Mesmo assim, ainda sobrou 4 litros no balde, ó. Eu vou atualizando quantos litros ela vai dando no decorrer, quando ela for limpando. Então fica assim. Muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.